Isso aqui hoje se realiza porque vocês têm duas guerreiras. Patrícia. Não é isso? Chata mundial, mas Didinha. Que veio pedir, desde quando entrou esse precatório, o precatório entrou, sei lá, agosto, agosto, setembro. E que hora nenhuma eu me escusei de negociar. E mandei elas para Salvador, se for com o advogado da PLB, se encontrar com o nosso advogado. E aí foram negociações, depois que se acertou tudo, veio o nosso contador, que jogou por água abaixo, mas fomos em feira, 8 horas da manhã, e saímos de lá resolvido. E que segunda-feira veio o secretário para dizer de que isso ia influenciar no índice de pessoal em que escolhia realizar minhas contas. Na terça-feira, chamava o Joaquim, e tudo isso sem furtar a participação da PLP, hora nenhuma. Sem. Vamos ver o que nós vamos dizer a elas? Naldinha e Patrícia participaram de tudo. Eu sei que tem algumas de vocês que estão insatisfeitas com o que vai receber duas pecúnias. Mas desde que se começou o início, foi 600 mil reais completo da PLB. E hoje eu estou depositando na conta dos senhores e senhoras 3 milhões e 200 mil reais. Mandando um projeto para a Câmara que o senhor presidente se empenhou em colocar em votação. Infelizmente, tiraram de pauta isso 5h30 de terça-feira. Chamei o secretário que estava indo com a advogada, Dinha, vamos lá. O senhor presidente fez uma nova sessão e aprovou esse projeto. E hoje o dinheiro já está na conta de vocês. Dizer que nós temos que enxergar a Amélia Rodrigues como quem quer vê-la grande outra vez. Votar em quem nunca fez nada por Amélia Rodrigues é crime. Não se vota em quem não fez nada, porque você não sabe da dificuldade que é conseguir recurso. Você não sabe que ontem nós tivemos com o vice-governador e o pau quebrou. Porque não nos deram nada, o governo do estado não nos deu nada. E disse abertamente, não é que eu vou votar em SM, não. Se não me der, não vou trabalhar para nada. Porque ele não está deixando de dar o prefeito, não. Ele está deixando de dar é a população de Amélia Rodrigues. E aí eu digo aqui, 6 milhões de reais de pavimentação, 3 milhões de vaso marinho, 3 milhões do Ministério da Integração, 800 mil da reforma da estrada. Teve gente que tirou a foto do mercado do insolvente, que não fui eu que deixei no estado que estava, não. Por que não tirou foto e postou nas redes sociais do governo anterior que deixou daquele jeito? Por que não postou a foto da estrada de São Pedro que estava acabada e hoje já está recuperada? Essa oposição para mim não vale nada. Eu estou bem, isso mesmo. 12 milhões e meio melhorias na rede de saúde. 1 milhão de Márcio Marinho, 1 milhão de Fernando Torres. Já está aqui para ser licitado 299 mil reais para a saúde. Informatização, 199 mil reais para a saúde. 259 mil reais, equipamentos para o hospital, mesas, camas e tudo. 64 mil reais para a sala de fisioterapia, que vai ter todos os equipamentos
equipamentos necessários para fazer fisioterapia aqui no município. Temos que voltar em quem traz benefício para a nossa cidade. Vai aparecer aqui os salvadores da pátria, que vão pegar algum recurso, botar no bolso, enganar poucos leis e fazer o que fez o vereador, o deputado Vando, 700 votos. E o que é que trouxe para a Vera Rodrigues? Vou dizer, já tem 2 milhões de pavimentação que vão visitar na segunda-feira. R$ 150 mil, uma sala de estabilização que Fabíola Nossu, através de Dinha, foi quem veio aqui e nos deu. Certo? E vai ser a primeira sala de estabilização que a secretaria vai disponibilizar, a qual eu peço uma salva de palmas. E essa sim deve ser votada, minha Amélia Rodrigues. R$ 3.900.000, uma sala, uma escola de 12 salas com ginásio de esporte e mais 800 mil de 2 ônibus. É com esse perfil e é com essa força que fazia a Bela Rodrigues grande outra vez que a nossa deputada vem para ser votada aqui em Bela Rodrigues. Eu peço um ajuste merecido, a salva de palmas. Dinheiro precatório nas reformas da escola, 750 mil já estamos construindo a do Guará e a dos Campos. 1.600.000 aquisição de fora esses dois, mais quatro ônibus, dois do deputado Dom e dois do Ministério. 1.400.000 construção de cisternas, pontes, bueiros via Portal Sertão, que já estamos qualificando o pessoal da cisterna. 455 mil implantação do sistema de água da localidade, Quatro Estrada e Usina Aliança. Deputado Márcio Marinho. 130 mil, um trator agrícola. Deputado Ângelo Almeida. 650 mil, um ginásio de esporte. Márcio Marinho. E essas verbas do deputado Márcio Marinho, nós contamos sempre com a participação efetiva do presidente da Câmara e da vereadora Laia. Essas verbas de Deidson Magalhães, nós participamos, tivemos participação importante da vereadora Verônica. Essas verbas do deputado Fernando Torres, nós tivemos participação importante de Arlindo Bibilu. E tem mais. Nessa escola de 4 milhões de reais, tem a participação também importantíssima desses dois vereadores. Eu lembro esse CH, que ela foi, eles conheceram primeiro, e deu uma ferrada boa. R$ 500 mil, construção da quadra pós-esportiva do Volta Falcão, que já está sendo construída. 480 mil, reforma no estádio Marão, que já deve estar assinando o convênio essa semana. 300 mil, reforma da Praça de Tinha, já está na Caixa Econômica, Matia Heron. 400 mil, apoio ao São Pedro, Márcio Marinho. 600 mil, construção de 60 sanitários, Alice em Portugal, meus amigos. 200 mil, para a saúde do vereador, do deputado Bebeto. São 11 deputados que destinaram verba para Amélia Rodrigues. Eu queria dizer que a proposta, que a expectativa é que esse valor de 3.200
teria para 4 milhões e 800. Não tinha como pagar. Como sensato, porque não vai pagar, não vai parar aí. Na hora que entrar as outras parcelas do precatório, eu me comprometi com as duas presidentes aqui a negociar tranquilamente. Dizendo que eu queria nas pessoas do professor Robinho, da ProLN, da ProLai, de Verônica Jesus e Miriam Ferreira, escuta o filho daí. É Miriam, daí. Eu queria saudar aqueles que da educação sempre foram Paulo Falcão.